Hora do quadro Viva Bem. E hoje, Márcio Atala explica se é possível ganhar massa muscular com natação. Viva Bem. Com Márcio Atala. Oferecimento, entrega rápida Drogasil. Em até uma hora, por apenas R$6,90. Olá, ouvintes e espectadores da Jovem Pan News. E para começar a semana, é possível ganhar massa muscular fazendo natação? Sim, é possível. Agora, é importante entender que a aula de natação, o treino na piscina, tem que ser um pouco adaptado. Hoje a gente já tem vários equipamentos que podem ser usados durante uma aula de natação. Então, se, por exemplo, você quer aumentar massa muscular nas pernas, você pode usar, por exemplo, o pé de pato. Você quer aumentar massa muscular nos braços, você tem um equipamento que você coloca na palma da mão, o palmar. Isso aumenta a resistência do movimento. Outra boa tática para você ganhar massa muscular na piscina é dar tiros curtos, ou seja, fazer 25 metros com muita intensidade. Portanto, converse com o seu professor. Se você gosta de natação, quer ganhar massa muscular, é possível, é só ter uma boa orientação. Combinado? Tem dúvida? Vai lá no meu Instagram, @marciotala, e deixe seu comentário. Viva Bem. Com Márcio Atala. Oferecimento, entrega rápida Drogasil. Em até uma hora, por apenas R$6,90.